é, Magamém? Maga vem melhor com a minha do que com a dele. É. Viu? Ele não admite. Oba! Mano, vem melhor pra sair do que pra sair. Tavo, vai mais uns 3 metrinhos, Tavo. Senão vai ficar. Uma salva de palmas! Coitado das mulheres subindo a pé, forte. Hã? Que a pé, forte. Células adiposas a menos. Tá do céu do Norte? Eu subi com o do Norte. Eu não vi que ela tá subindo. Eu achei que era meio punch mesmo. Não, pá, o Norte vai aí. Fica aqui já, tiazinha, aqui já tá. Ah? Vai ficar aqui, aqui já vai. Tanto tempo ali, ó. Ó, como é que o Xalito vai subir agora? Ô, Magá! Ó o Xalito subindo agora, ó. Ah, não, você não tá um pai, você não. Relaxa aí, tô enche o bucho.